a nossa corporação, os escoteiros, enfim, todos vocês que estão presentes, agradeço de coração, e ao Padre Emerson, que veio trouxe aqui para nós uma palavra de fé, de esperança e de coragem, e como você falou, Padre, Deus nos dá capacidade para que a gente possa enfrentar os desafios. Eu falo que não é problema, são desafios que nós temos que enfrentar. A todos vocês que estão aqui, muito obrigado. Rapidamente, a imprensa local, muito obrigado pela presença. Rapidamente, agradecer todos os agricultores de Vinhedo, da região e do estado de São Paulo que estão participando dessa festa nossa. Ainda temos pessoas que, dia a dia, enfrentando sol e chuva, estão acreditando e acreditam na nossa terra abençoada. Que plantar hoje não está fácil. Trabalhar na lavoura não está fácil. Plantar uva é um desafio. E vocês continuam firmes. A você que é de Vinhedo, muito obrigado por acreditar na Festa Uva. E você que não é de Vinhedo, seja bem-vindo à nossa cidade. Curta a nossa cidade. A cidade é construída por pessoas. A cidade é boa porque as pessoas são boas. O contrário também é verdadeiro. Mas graças a Deus, a nossa cidade é uma cidade de pessoas que trabalham, trabalham e trabalham. É assim que se constrói uma rua, é assim que se constrói um bairro, é assim que se constrói uma cidade. Queira Deus que o ano que vem, com certeza, vai continuar nossa Festa da Uva. O ano que vem vai ser a 59ª e vai acontecer, sim, se Deus quiser. Você, vinhedense, o momento agora, como o Edu Gel me falou, é um momento é sério. O momento não é de brincar com a questão colocada em relação à saúde. Eu vejo que o Dr. Dario, ex-vereador, aqui presente, que é médico e sabe muito bem a seriedade do assunto. Amanhã, domingão, eu terei uma reunião às 9 horas da manhã, estou convocando o comitê que eu criei, para que a gente possa discutir e ter medidas. Não criar pânico, não criar sensacionalismo, não criar desespero. A responsabilidade nossa é criar medidas para que evite pânico, mas também temos que ser responsáveis. Não podemos ficar omisso. Então, amanhã de manhã, teremos uma reunião onde vamos emitir um decreto acompanhando as decisões das autoridades superiores. Toda cautela é necessária nesse momento. Então, em breve, vocês vão saber as medidas que tomaremos em relação à Vinhedo. Prevenir sempre é bom e é assim que nós vamos fazer. Eu desejo que você tenha uma festa maravilhosa, que a abertura já está sendo muito boa, abençoada por Deus, e que nós fazemos essa cidade. A cidade de Vinhedo foi feita e é feita para as pessoas que acreditam. Que acreditam nas pessoas, que ainda acreditam na fraternidade. As pessoas que semeiam paz e não ódio. As pessoas que unem as pessoas, que unem os outros e não desunem. A cidade de Vinhedo tem que ser governada e vai ser governada por pessoas que querem construir e não destruir outras pessoas. A cidade de Vinhedo é comandada e vai continuar sendo comandada por pessoas do bem, pessoas que quer a cada dia ver o sorriso da criança e o respeito ao idoso, cuidar de uma mãe que está tendo uma gestação em Vinhedo, 7 consultas de pré-natal, essa mãe que vai ter um filho, esse filho vai ter uma creche e vai estudar e vai trabalhar e aí tem um espaço que é reservado para os idosos. Cuidar de pessoas, esse é o nosso desafio. Cuidar dos seres vivos, esse é o nosso compromisso. E é para isso que nós fomos eleitos. Para trabalhar em vez de futricar. Para se dedicar ao povo de Vinhedo, unir o povo de Vinhedo e não dividir. É para isso que você coloca o voto nas urnas. É acreditar que alguém vai trabalhar com seriedade, com responsabilidade e não com sensacionalismo. É isso que o povo espera. Gente que arregaça as mangas e trabalhe. Sair do zap, sair das redes sociais e colocar a mão na massa, olhar no rosto do povo e falar, vale a pena ser vinhedense. Muito obrigado, um bom sábado a todos.